Gente, bom dia! Dei um grito na janela agora. Acho que até o outro prédio escutou. Mas bom dia pra nós! Boa semana começando! Deixa eu guardar o meu pompom que me faz espirrar, que eu ainda não guardei, gente, desde semana passada. Tava lá no outro quarto. E aí, meu povo, como que vocês estão? Faz tanto tempo que eu não apareço aqui, né? Deixa eu só aguardar, porque senão eu fico fazendo barulho aqui e vocês não me ouvem. Eu até comecei a gravar vídeo na sexta-feira, gente, mas olha, nem conto. Mas depois eu me estressei e o que que aconteceu? Fiquei de mau humor. Aquele mau humor assim, tipo TPM, mas nem tava com TPM, era só mau humor mesmo. E daí não quis passar essa energia pra vocês e parei de gravar. Mas também na sexta-feira eu não fiz nada de especial. Fui no clube de manhã levar o Luan pro treino, aí voltei, almocei. Fui tomar minha vacina, que tá aqui com o braço ainda meio que dolorido. E essa cortina tá me estressando. E aí passei no mercado e vim pra casa. Voltei e fiquei em casa, gente. Nem abri a boca. Nem falei com o Luan direito na sexta-feira. Mas enfim, depois o sábado passou e ficou tudo ok. E daí no sábado e no domingo, o que que eu fiz? Editei vídeo. Muito vídeo, gente. Sério mesmo. Eu tinha várias narrações já gravadas. Inclusive, eu ainda não testei o meu filtro do microfone, porque eu já tinha a narração gravada. Então, eu aproveitei o sábado e o domingo para fazer isso. Editei todos os vídeos, gente, sem brincadeira. Editei 6 vídeos, eu acho. 5 ou 6 vídeos. E agora vamos começar essa semana, gente. Sério mesmo, eu tenho muita coisa para fazer essa semana. Então, agora eu vou aproveitar para colocar tudo que eu tenho que fazer essa semana na agenda. Semana que vem, eu tô querendo fazer uma faxina, entre aspas. Daquela cada dia um cômodo, sabe? Porque vai ter que ser assim, muito rápida. Principalmente porque o Luan tem dentista segunda-feira e quarta-feira. Então eu vou ter que fazer tudo muito correndo mesmo. Porque eu quero tirar as cortinas para lavar, limpar os vidros e isso tudo. Porque já faz tempo que eu não faço, né? E essa semana eu tenho um monte de coisa para fazer. Última semana do mês, tem trabalho. Tenho que decidir um monte de coisa. Tenho que arrumar um monte de coisa. E eu ainda quero gravar 2 vídeos que não entram no vlog. São vídeos curtos à parte, mas de faça você mesmo. Então, gente, o negócio tá tenso. Essa semana o negócio tá tenso. Não sei como que eu vou fazer, não sei se eu vou dar conta, mas respira fundo e vambora. Então, gente, eu vou tratar das minhas coisas agora. Já são 9h15. E depois, quando eu for pra cozinha, a gente papeia, tá bem? Eu ainda nem lavei a louça do jantar de ontem. Tenho que afiar a faca, porque a minha faca está mais cega do que eu. Tô quase emprestando meus óculos pra ela. E hoje eu vou fazer arroz com moela. E eu tenho que preparar tudo. E por falar nisso, eu tenho que descongelar o feijão. Pera aí que eu vou lá, porque senão eu vou esquecer. Calma que eu já volto. Passei ali na cozinha agora e lembrei. No fim de semana eu testei o aromatizador, mas depois eu vou colocar ele em outro lugar lá na sala e daí eu mostro para vocês como que ele funciona. Então é isso, gente. Vamos lá trabalhar? Bom dia, boa semana para nós e vamos que vamos, gente, que a semana começou já há muito tempo. Inclusive já tem vídeo novo no canal. Dá uma olhadinha porque a mensagem é linda. Como sempre. Agora são 11h26, estou aqui vendo os comentários do vídeo de hoje, esperando o chão da cozinha secar, porque eu deixei o canto ali do Baruque, onde ele faz as necessidades dele, deixei de molho na Kiboa para tirar o cheiro, e agora passei o pano na cozinha, estou esperando secar. E eu já estou atrasada para colocar o almoço no fogo. Tá certo que eu vou fazer na panela de pressão, mas eu ainda tenho que afiar a faca para eu conseguir cortar a moela, então eu vou fazer isso antes de lavar a louça. Inclusive, eu tinha que colocar a pedra de molho. Acho que não vai dar tempo. Vou ter que me virar nos 30, gente. E já tô aqui armada até os dentes com câmera. Tenho essa daqui e o celular para gravar aquelas imagens que vocês gostam de ver na cozinha. Vamos lá preparar isso daqui, gente, porque senão eu não consigo dar conta de fazer o almoço. Pera aí. Deixa eu guardar essas coisas aqui. Deixa eu contar uma coisa pra vocês, gente. A minha encomenda saiu pra entrega. Então isso quer dizer que ela vai chegar hoje. Ainda não chegou nada, mas ela vai chegar hoje. Enquanto eu descasco meu alho, eu vou colocar a minha pedra de molho para eu poder afiar a faca, para cortar a moela. Aí, enquanto a comida tá na panela, eu vou lavando essa louça. Não é muita, mas é, né? Sempre.
Agora é 1h57, gente. Chegaram as encomendas. Mas eu acho que eu fui enganada. Tenho quase certeza. Este daqui não. Este era mesmo que eu tinha pedido. Eu acho. Vamos abrir, né, Renata? Mas o outro não. É um microfone de lapela, que é o que a gente coloca aqui assim, olha. E grava. Por que que eu comprei ele? Porque quando eu gravo maquiagem pelo celular ali no outro quarto, o som não fica muito legal. Então, ao invés de eu ter que gravar com o celular a imagem e gravar o som por essa câmera, eu decidi comprar um microfone de lapela. Então, uma das compras foi essa, do microfone. Falei que era para trabalho? É para trabalho, gente. E o outro, gente, eu vou abrir, mas não era o que eu queria. O que eu tinha comprado era um estabilizador para celular. Na verdade, essa era a minha intenção, né? Era o que eu estava esperando que viesse. Mas quando eu cheguei lá embaixo e vi esse pacotinho, eu falei, deu ruim. Daí logo me veio na cabeça, eu não comprei o estabilizador. Eu não sei por que que eles colocam a imagem de duas coisas, chamando atenção para as duas coisas, entende? E foi mesmo. Não sei por que que eles colocam, olha. Ai, gente, fiquei tão frustrada, mas tão frustrada. Tá certo que eu tava achando baratinho demais um estabilizador daquele, porque ele é caro. Mas tá aqui, ó. Até caiu um negócio. Caiu uma peça. Mas tá aqui, olha. Oh, misericórdia. Isso daqui eu nem queria, mas tudo bem. Fico frustrada com essas coisas, quando eu compro as coisas e sai errado, gente. Onde é que eu vou usar isso daqui? Isso daqui até que dá jeito, porque eu posso pendurar uma câmera aqui, né? Sei lá se posso, gente, sei lá se quero. Mas enfim, eu vou ver o que eu vou fazer com isso daqui. Tem a opção no site de devolver, né? Tem a opção de devolução e de reembolso. Tem a opção de eu ficar com ele e usar para outras coisas. Mas o microfone eu achei legal. Eu, na verdade, tinha um microfone desse. Tinha esse e tinha aquele auricular. Só que eu não sei onde que ele foi parar. Tava em Portugal. E eu não sei o que eu fiz com ele. E é isso, gente. Eu vou trabalhar aqui agora. Depois das 4, eu vou ali na padaria, porque sai uma fornada de pão quentinho. E daí eu vou lá comprar pão pra amanhã. E daí quando eu voltar, eu falo com vocês. Tá bem? Gente, já são 4h30. Eu vou só ligar aqui o difusor, aromatizador, umidificador. Aquele negócio que solta cheirinho. E eu vou ligar e mostrar pra vocês como que ele funciona. E daí eu já vou encerrar o dia, porque eu vou começar a editar vídeo, tá bom? Então deixa eu só pegar e trazer pra cá. Ele tava ali no cantinho do balcão, que eu coloquei ali improvisado. Aí eu tava em dúvida se eu colocava ali junto com o modem da internet ou se eu colocava aqui. Mas o que que acontece? Eu consigo passar o fio por dentro do balcão e ligar na tomada aqui. Só que eu não tenho espaço na tomada daqui. Ou eu coloco um T pra ficar a mais, ou senão eu não tenho como ligar. Mas eu tenho uma tomada atrás da televisão. Só que o problema é que o fio é preto e ele vai ficar assim aparecendo. E não vai ficar muito bonito, não vai ficar muito legal. Apesar que eu só vou deixar ligado no fio quando eu tô aqui. Então quando eu não tô aqui, ele vai ficar desligado. Daí eu posso guardar o fio atrás da televisão. Que eu acho que é o mais provável que eu vá fazer. Porque eu tenho medo de ligar mais uma tomada aqui embaixo. Porque já tem muita coisa ligada. E não pode, né? A gente fica com medo. Mas eu acho que é isso que eu vou fazer mesmo. Vou ligar ali atrás da televisão. Eu comprei esse redondinho, como vocês já viram. E ele funciona super bem. Só achei que sai muito pouco vapor.
Mas tá ótimo, né? Pro tamanho da casa está ótimo. E como eu optei em deixar ele aqui na sala, tá de bom tamanho. Tem aqui um botãozinho de liga e desliga, que ele não tem relevo nenhum, mas ele liga e desliga, que eu já vou mostrar pra vocês. E tem aqui esse furinho, que é o que a gente liga na tomada. A gente abre ele e tem o recipiente. O recipiente cabe, acho que 130 ml de água, se eu não me engano. Aqui dentro você coloca a água e o óleo essencial, ou a essência, que é o caso que eu tô usando. E na tampa tem essa parte que é o filtro. Pra tirar daqui, a gente tira essa tampinha. E esse filtro aqui vem um de reserva. Então eu tenho esse daqui que já estava no aparelho e tenho mais um guardado. Depois é só fechar de novo, girar para ele travar. E é o que fica em contato com a água. Eu vou colocar a água aqui então, olha. Eu ainda tenho essa essência, então eu vou terminar com ela primeiro. É a mesma essência que eu uso no umidificador que está lá no meu quarto. Então eu tenho essa de eucalipto, tenho uma de canela, se eu não me engano, e tenho uma de baunilha. Então coloca aqui algumas gotas só. E daí é só fechar, ligar na tomada. Cadê o buraquinho? Aí como não tem relevo o botão de liga e desliga, é só passar o dedo. E aí liga a luz e ele já vai começar a sair a fumacinha. Aquela fumacinha que a gente gosta, cheirosinha. Olha, tá vendo que ele tá mudando de cor? Não vai dar pra ver tanto a cor, porque não tá tão escuro ainda. Mas olha, ele vai mudando de cor. Tem horas que ele para ali no laranja, no vermelho e fica um tempão. Aí depois começa a ir pro verde, aí vai pro lilás. Estão vendo? Agora sim já começou a sair o vapor. Saí com vontade, né? Porque tava saindo assim bem fraquinho. E daí é isso, gente. Ele fica assim, mudando de cor. E quando eu fui testar, o que que eu descobri? Que dá pra apagar a luz. E ele continua saindo o vapor do mesmo jeito. O que que acontece? Você passa o dedo uma vez, ele liga. Tá? Vai começar a sair o vapor. E acendeu as luzes. Se você passar o dedo de novo, ele desliga a luz. Mas continua saindo o vapor. E daí, na terceira vez, ele desliga. Aí para de sair o vapor. Entenderam? Então tem três funções. A primeira liga com luz, a segunda desliga a luz e a terceira desliga o vapor. Mas a gente vai deixar com a luz, porque a luz é muito bonitinha. Mas eu gostei bastante desse umidificador e eu acho que valeu. E é isso, gente. Eu fiquei de mostrar. Está aí, mostradinho pra vocês. Eu vou ficando por aqui, já vou começar a editar esse vídeo. São 4h49. Então, se vocês gostaram do vídeo, deixa aquele joinha pra mim. Se inscreve no canal se você ainda não é inscrito. E ativa o sininho das notificações, porque teve uma atualização aí no YouTube. Não sei se vocês já perceberam, se vocês ficaram sabendo. Quando você ativa o sininho das notificações, você tem três opções. A opção de receber todas as atualizações, a opção de personalizar as notificações que você quer receber e a opção de não receber atualização nenhuma. Então ativa o sininho e marca lá todas as notificações, que é para vocês ficarem por dentro de tudo que acontece aqui no canal. E deixa um comentário para mim, tá bem? Um beijo para vocês, fiquem com Deus e até a próxima. Tchau, tchau!